Fala aí, meus amigos e amigas! Nesse último vídeo de 2019, um ano muito difícil pra mim, várias perdas aí, tá embaçado. Mas o canal só tem a agradecer. Graças a Deus, tem bons acessos, ótimos acessos, aliás. Então agradeço a todos vocês e vamos continuar. Eu separei aqui alguns comentários que me fizeram motivar bastante no momento que eu tava meio pra baixo. Eu li esses comentários e foi muito importante pra mim esses comentários. Não só esses, eu separei alguns, mas tem vários importantes. Alguns não puderam ser colocados porque o vídeo ia ficar muito longo, ou eu não acabei encontrando, porque a busca por comentários no YouTube, ela tem suas fragilidades, ainda não considero boa. Então pode ter alguns comentários que eu deixei passar batido, comentários muito motivadores. Se tiver, eu peço desculpas. E agora vai passar carro do gás, gente. Então vamos dar uma parada no vídeo. Fazer o quê, né? Vamos lá, primeiro comentário é do Luciano Fonseca. Seu canal é excelente, amigo. Altamente recomendado. Continue assim. Valeu, Luciano. Agradeço aí por gostar dos vídeos e vamos trabalhar para melhorar ainda mais. Grande abraço. Wanderson Gomes. Parabéns pelo vídeo, o famoso XLão, moto pra cabra macho. Não esqueça do vídeo da Suzuki Bandit 1200, o tanque de guerra da Suzuki, a moto indestrutível. Seu canal é o mais top do YouTube. Valeu, Wanderson. E, bom, o vídeo eu já fiz da Bandit, né? Tá, vou deixar aí no card pra vocês darem uma olhada. Vídeo top aí da motoca do Wanderson. E, bom, Wanderson, nós somos amigos, a gente conversa pelo WhatsApp. Você é mais um amigo que eu conheci graças ao YouTube. Canal Motomania. Parabéns pelo crescimento, amigo. Tenha fé em Deus que você irá realizar seu sonho. Não só eu, como você também. Eu desejo o mesmo a ti, João. Que você realize seu sonho, que seu canal cresça. Nós dois tendo sucesso no YouTube é o que eu mais quero. Deusimar Alves. Boa noite, irmão. Moto muito top. Até hoje vi poucas delas nas estradas e eventos de motociclistas. Enfim, só o seu canal mesmo para nos dar alegria em conhecer muitas motos que não vieram para o Brasil e rever as antigas motos que fizeram parte da nossa história. Forte abraço. Valeu, Deusimar, por suas palavras. O intuito do canal é esse. Muitas motos não vieram para o Brasil e eu venho mostrar no canal as que infelizmente não vieram. Por motivos aí, em muitos casos por causa do governo, né, altos impostos, como também as montadoras por algum motivo não quiseram trazer pra cá, infelizmente. Bom, e você, Deusimar, é outro amigo que graças ao YouTube eu conheci, a gente se fala também pelo WhatsApp, e é isso aí, o YouTube proporcionando amizades. Denis Freire, sensacional seu canal, conteúdo muito bom. Valeu, Denis. Espero que você esteja acompanhando esse vídeo e continue acompanhando o canal. Gustavo de Mello. Muito bom seu canal, amigo. Mostra motos novas, antigas, raras. Você passa a ficha técnica e depois mostra as motos rodando. Parabéns. Valeu, Gustavão. Desde o começo, esse é o intuito do canal. Passar informação e, como eu falei antes, mostrar motos que os brasileiros não conhecem. Canal do Carioca. Me inscrevi agora no seu canal. Não nos negue o prazer de suas reportagens. Parabéns e sucesso. Valeu, Carioca. Sucesso pra ti também. Pode deixar que eu vou continuar esse trabalho. Enquanto eu respirar, enquanto o YouTube permitir também, vamos continuar. Denis Freire. Seu canal é o único que vocês dão 100% de resposta a comentários. Dá gosto, comentário e dá um like. Estou até no grupo do WhatsApp. Valeu, Denis. Então, o intuito é esse mesmo, responder sempre que possível a todo mundo. Claro que não dá para responder 100%. Eu já cheguei a responder 100%, hoje está cada vez ficando mais difícil. Assim, eu perco bastante tempo respondendo. Mas isso não é uma reclamação, isso para mim é gratificante, eu gosto muito de responder. E claro que eu não respondo 100% porque também tem os haters, né? Aí muitas vezes eu nem respondo também, criticando nada, deixa o cara falar. Thiago Santos, chego em casa todos os dias e vou assistir seus vídeos com meu filho. Ele é seu fã. Valeu, grande abraço.
Valeu, Tiagão. Grande abraço pra ti e seu moleque aí. Valeu mesmo. Geração em geração curtindo nossos vídeos. Grande abraço. Daniel Ladislão. Valeu, Marcos. Tem algumas dessas motos que eu não conhecia, sem exceção, todas lindas. Parabéns pelo seu canal. Cada vez melhor. Like sempre. Abraços. Estou muito contente com minha Bro 150. Valeu. Brigadão, Daniel. Brigadão por estar sempre acompanhando o canal, comentando sempre. E parabéns pela sua Bros. Não sei se você tá com ela ainda, mas parabéns pela Bros. Ou se você trocou, parabéns pela nova moto que você adquiriu. Abraço, irmão. Henri Douglas Moura da Silva. Caros amigos do canal, iguais a vocês não existem igual. Mais uma matéria sobre a grande fabricante de sonhos, a grande família Yamaha. Palavras para descrever e agradecer essa marca que leva a perfeição até no seu emblema. Comentários, abraço a todos vocês do canal, é nós sempre mesmo. Valeu, Henri. E você é um exemplo para mim, você é um exemplo de superação aí. Para quem não conhece a história, não sei se ele quer falar, se não quiser eu peço desculpa, Henri. Mas, assim, eu vou contar um pouco, já que eu falei de superação, né? O Henri sofreu um acidente há mais ou menos uns 2 anos. E tá na batalha aí pra voltar a andar de moto. Todo esse período aí, primeiro batalhando pra ter os seus primeiros passos, pra dar os seus primeiros passos, depois pra caminhar, e agora tá batalhando pra andar de moto. É a realização de um sonho pra ele. E vamos torcer muito aí, tô torcendo, tô orando pra que você consiga andar de moto logo. Grande abraço, irmão, tamo junto. Rodrigo Filippini. Ótimo vídeo, Marcão. Deve ter dado um trabalhinho procurar todos os campeões, parabéns. Deu trabalho mesmo, Rodrigão. Bastante trabalho. Porque aí a MotoGP tem 60 anos, né? Por aí, 60 anos. Então imagina escolher 60 fotos, colocar a foto de cada piloto. Por exemplo, os pilotos mais antigos é mais difícil de encontrar as fotos deles. Aí tem que editar, tem que colocar a legenda. Então esse vídeo deu um trabalho mesmo. Eu vou deixar aqui também em cima no card para vocês assistirem, dar uma força lá, porque realmente deu trabalho. Lázaro Humberto. Isso sim é máquina. Aí, irmão, curto muito seu canal. São muito bons os vídeos e os comentários. Valeu, Lázaro. Eu que agradeço por estar sempre acompanhando os vídeos e também sempre comentando. Abraço pro seu irmão. Dario Diniz. Parabéns, Marcão. Ótimo vídeo. Sou fã do seu canal. Abraço. Valeu, Darão. Tamo junto, amigo. Rangel. Mano, sou seu fã número 1. Vejo seu canal crescer desde os 2000 inscritos. Tá bastante tempo, hein, Rangel? Obrigado aí pela companhia. 2000 inscritos é... deve fazer mais de 5 anos, então agradeço aí pelos mais de 5 anos que você está acompanhando os vídeos. Agradeço mesmo, Rangel, e você está sempre comentando, então tamo junto também, parceiro. PoxBR. Poxa, irmão, por que você faz isso comigo? Esta noite eu não vou dormir, vou só sonhar com essa moto. Grande abraço e parabéns pelo conteúdo, seu canal é fodástico. Apple, sei como você se sente. Antes de ter o canal, eu também via vários vídeos que eu ficava muito emocionado, ia dormir emocionado. Esse foi o motivo de eu continuar o canal, de eu começar o canal, na verdade, né? De eu começar o canal foi esse motivo. Eu gostava de vídeos, né? Gostava muito de assistir vídeos. Aí eu via vídeos que me emocionavam, até que eu decidi fazer o meu próprio canal para poder emocionar as pessoas. E fico feliz que eu tenha conseguido emocionar. Valeu, irmão. Tamo junto. Valério Cusim. Parabéns por mais um vídeo espetacular. Todas as motos são incríveis demais, mas a melhor é mesmo a RD500, pelo motor dois tempos e o seu ronco incrível. Canal ID, sempre dando um pau na concorrência. Valeu, Valerão. Na verdade, eu não quero competir com ninguém. Eu não tenho concorrente, eu quero fazer o melhor trabalho e, como eu falei antes, emocionar as pessoas que assistem os vídeos. E também ensinar pessoas que não conhecem a respeito de alguma moto, ou também pessoas que querem saber a história das motos. Então, tamo junto aí, vamos trabalhando para crescer, sem querer ser mais nem menos que ninguém. Claro que eu quero melhorar, eu não me sinto inferior a ninguém, mas também não quero me sentir superior. Vou trabalhando para crescer e continuar,
e ter meu público um público fiel, que graças a Deus eu tenho. Sérgio dos Passos. Sensacional essa moto. Seu canal é mais sensacional ainda. Já vou logo dando like em todos. É isso aí, Sérgio. Valeu mesmo, você também sempre acompanhando o canal. Tamo junto, irmão. Daniel Cunha, Resposta Fitness. Eu chorei assistindo o vídeo. Jamais tinha visto isso na vida. Legal, Daniel. Como eu falei antes, fico feliz que eu tenha emocionado as pessoas e tenha te emocionado e ter te feito chorar. Esse é o intuito do canal, como eu falei antes, emocionar as pessoas. Marão Faria, que motor! Desejo muito sucesso pro canal, sempre apresentando uma boa diversidade de motos. Brigadão, Marão, e agradeço também por estar sempre acompanhando o canal, sempre comentando. Tamo junto. Cleiton Pereira, top! Moto muito linda! Parabéns pela qualidade de seu canal e seus vídeos. Um abraço, amigão! Tamo junto, Cleiton. Você também, sempre comentando, sempre aí assistindo os vídeos do canal. Tamo junto. João Alceu, o seu canal, pelo ótimo conteúdo, era pra ter mais de 1 milhão de inscritos. Com certeza, irmão. É, João. Tamo correndo atrás disso. Na verdade, primeiro meu sonho é chegar aos 100 mil. Então, se você tá assistindo esse vídeo e não é inscrito, vou pedir para se inscrever no canal para a gente chegar nos 100 mil. E depois dos 100 mil, pensar nos 200, 300, enfim, até chegar no 1 milhão. Vamos trabalhando aí para crescer. Aos poucos a gente vai crescendo, mas quem sabe uma hora dispara. Valeu, João. Diego Pereira Yamaha. Cara, seu canal é muito bom. Parabéns, continue assim. É uma pena que muita gente não reconhece o trabalho dos outros. Continue, nunca desista dos seus vídeos. São maravilhosos. Sou de São João Evangelista, Minas Gerais. Abraço. Diegão, como eu falei antes, esse é o motivo de eu continuar. Receber uns comentários como o seu só me fazem ter motivação para continuar. Por mais que eu não tenha o reconhecimento que talvez vocês acham que eu mereça, é claro que eu acredito também que eu mereça crescer mais, porque comparando outros canais, assim, eu considero meu canal melhor. Não querendo ser mais nem menos que ninguém, mas é pelo conteúdo, não porque eu considero melhor ou pior que alguém. Mas assim, tem uns conteúdos bem fracos que tem milhões de inscritos. Mas também eu vejo canais que são, nossa, canais maravilhosos. E também não tem o reconhecimento, então não adianta, não é só comigo. Então vamos trabalhando aí para um dia crescer bastante e ter um bom reconhecimento. VTA Baixos. 600 é top demais. Parabéns pelo vídeo. Tamo junto, Pia. Tamo junto. E tá aí outro canal que eu recomendo aí para vocês que curtem os turbão. Ele faz uns vídeos muito legais. O VTA aí é um grande canal. Se você não conhece, eu vou deixar aqui na descrição. Dá uma força. E também vai dar uma força pro João do canal Motomania. Vai estar aqui na descrição também o canal dele. Gabriel Vídeos. 80k de inscritos. Te acompanho desde os 20k. Parabéns, Marcão. Não esquece de mostrar a placa do 100 pra nós. Abraço. Valeu, Gabriel. E você também tá há bastante tempo aí. Uns 3 anos aí que eu tinha essa marca de 20 mil inscritos. E pode deixar, logo que chegar a placa do 100k, primeira coisa eu vou abrir e mostrar para vocês que vocês merecem compartilhar, porque vocês são responsáveis disso. Quando eu chegar a 100 mil, eu não sou nada. Vocês que me fizeram chegar a 100k, quando chegar. E no momento desse vídeo eu tô com 86. Graças a vocês também eu tenho 86 mil inscritos. Milton Robinson. Nossa, cara, máquina maravilhosa. Parabéns pelo vídeo. Assisto você da Patagônia Argentina. Valeu, Milton. Abraço aí a você e ao povo argentino. Também fico muito feliz que eu recebo muitos comentários de países de fora, de todo mundo. Fico feliz mesmo. E como eu falei, um abraço ao povo argentino, que aqui, não sei se aqui e lá também tem, né? Um preconceito idiota aí, que rivalidade só no futebol. No resto, somos irmãos e compartilhamos a mesma paixão que é motos. Inclusive, eu tenho uma vontade de ir lá na Argentina, porque na Argentina tem vários modelos
que não tem aqui. Eu tenho maior vontade de conhecer a Argentina mesmo, pra ver essas motocas aí. Daniela Domingos Domingos. Melhor canal, principalmente quando você falou da minha CBR929. Obrigadão, Daniela. Abraço a você e também a todas as mulheres que acompanham o canal. Mulher é muito importante aqui, sempre será bem-vinda. E fico muito feliz que as mulheres também participem do canal. Tio Patinhas, legal seu canal, simples e construtivo. Tive uma turuna desta zero no plástico, logo quando saiu. Que legal, Tio Patinhas. Você também é da antiga aí? Mais do que eu, né? Que eu nasci em 1985. Você viveu essa época aí, eu não vivi. Eu vivi os anos 2000, né? Quando eu tinha 18 anos, foi em 2004. Então, eu não vivi essa época aí. Muito legal. Muito legal ouvir histórias de gente que viveu a época dos anos 70, anos 80. Muito legal. Denis Santiago. Seu canal é top, Marcão. Fique tranquilo que sempre estaremos aqui para prestigiar mais e mais os seus vídeos. Valeu, Denis. Fico feliz que vocês acompanham os vídeos. Fico muito feliz com a galera aí que acompanha vários vídeos, que segue o canal, acompanha a grande maioria dos vídeos. Fico muito feliz mesmo. Cristiano Leles. Opa, meu amigo, obrigado por seu canal existir e fazer a diferença no YouTube. Parabenizo e desejo toda a sorte nesse canal que inicia. Não sou o primeiro inscrito, mas faço parte dos primeiros. Uhul! Até o próximo vídeo. Sugiro o canal fazer vídeos sobre as mobiletes, como a Agrale XT, Monark e Caloi. Valeu, Cristiano! Obrigadão aí por estar acompanhando o canal há bastante tempo. Tamo junto, parceiro! E pode deixar que em 2020 eu vou fazer bastante vídeo aí de mobiletes, enfim, dessas motinhas aí, que são bem legais. Marcaram época e quando eu era moleque era meu sonho de consumo aí nos anos 90. Valeu! Fernando Souza. Está aí um cara que representa meus pontos de vista sobre as motos. Parabéns, amigo, pelo seu posicionamento e pelo seu canal. Valeu, Fernandão! Grande abraço aí pra você e obrigado aí por concordar comigo. Na verdade, não obrigado, né? Cada um tem sua opinião. Estamos aqui para concordar e discordar. Mas valeu aí pelo seu comentário. Forte abraço. Flávio Santos. Eita, Marcão, você arrebentou mais uma vez com esse vídeo. Maior viagem no tempo. Valeu, Flavão. É mais um amigo que o YouTube me proporcionou aí. Grande abraço para você, tudo de bom. Flavão também é um exemplo aí. Cara batalhador aí. Tem o seu negócio próprio, trabalha de segunda a segunda. Sempre atendendo da melhor forma os clientes. Admiro você, irmão. Forte abraço. Reinaldo Dias Silva. Como sempre, Marcos, o seu canal é um verdadeiro show. Parabéns pelo ótimo conteúdo. Tamo junto, Reinaldo. Obrigadão aí por suas palavras. Você também acompanha o canal, faz vários comentários. Tamo junto aí, irmão. Forte abraço. Beto Berthold. Legal. Tava falando pra minha filha linda ir pra escola, ser forte. Ela sofre um bullyingzinho na escola e não quer ir. Tava vendo vídeos com ela e apareceu esse. Quase chorei. É, Betão. Eu fiz alguns vídeos de motivação e fico feliz que tenha ajudado sua filha e motivado sua filha a continuar os estudos. Que o estudo é o mais importante na vida. Sem estudo, o estudo que forma a pessoa, né? Ou você vai trabalhar num lugar pra trabalhar num lugar bom para crescer, ou você, sei lá, tem que estudar para ter seu negócio próprio, ou até para ser youtuber. Você tem que estudar. Não é fácil como parece. Quando eu vejo vídeo dos outros aí com sucesso, eu pensava, pô, tá ganhando dinheiro fácil. Não é fácil, não. Não é fácil e quem venceu aí, venceu por merecimento mesmo. Não tem nada fácil, não. Mas continuando, fico feliz que tenha motivado sua filha e fico muito feliz mesmo. Teve uma época, como eu falei, que eu fazia vídeos de motivação. Como o pessoal acabou não assistindo muito, acabei parando. E também por ter tido meus problemas pessoais, como eu não tava bom, como eu vou fazer um vídeo de motivação se eu mesmo tô desmotivado? Não desmotivado do canal em si, mas não tava 100% de... não tava 100%, né? Então, como que eu vou fazer um vídeo de motivação se eu não tô 100% motivado? E é isso aí, amigos. Esse foi um vídeo que, assim, como eu falei antes, agradeço mesmo
esses comentários e mais outros que não puderam ser colocados. O vídeo já ficou longo, né? Imagina se eu coloco todos. Agradeço demais. Continuem aí com a parceria em 2020 e tamo junto. Desejo tudo de bom pra vocês e que o 2020 seja muito melhor que 2019. Com saúde, paz, família unida, amigos e tamo junto. Até 2020 então. Forte abraço.